aí, pessoal. Aqui é o Ed. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Mario Maker 2. Dessa vez, ASMR. Quando eu vi esses vídeos relaxantes de ASMR, eu pensei logo no jogo mais relaxante de todos, Mario Maker 2. Então, por que não um ASMR gamer? Vamos tentar, pessoal? Então, sem mais delongas, vamos lá. Pessoal, para esse vídeo de ASMR, vamos tentar essa fase super expert. Acho que ela vai ajudar todo mundo a relaxar. Vamos nessa? Se a gente acertar o primeiro pulo, fica mais fácil. Foi. Beleza. Vem pra cá. Pula aqui. E agora o que eu tenho que fazer nesse troço? Não acredito que eu acertei. Não acredito. Por favor, vamos de primeira, por favor. Não! ASMR. Conseguimos. Boa. Pegamos essa moeda. Beleza. Só para... Foi. Aí. O final, pessoal. Final ou tem um checkpoint? Checkpoint. Achei que tínhamos acabado. Achei que tínhamos acabado, pessoal. Eu não acredito nisso. O que que tá acontecendo? Tá de brincadeira. Acertamos o primeiro pulo. De novo. Será que eu tenho que ir de uma vez? Tô achando que eu tenho que ir direto. Sem correr não dá. Pra que esse negócio tão apertado? Pra quê? Qual é a graça? Por que que o quadradinho tá ali se eu tenho que pular ali e não cair ali? Essa marcação errada. Por que que essa marcação errada fica confundindo a gente? Por que que não marca direito o troço da fase? Não pediu pra fazer fase não. Vai fazer faz direito. Vai. ASMR. Consegui, pessoal. Consegui, pessoal. Sucesso. Vai atirar, vai atirar. Que susto. Achei que era... Achei que era coisa ruim pra matar a gente no final. Que alegria, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Esse foi o ASMR Gamer do Mario Maker 2. Se você gostou, deixa o like. Se você não tá inscrito, se inscreve. Vai ter muito ASMR aqui ainda no canal. Não vai não. Pode se inscrever. Valeu. Até o próximo vídeo.